slime fluffy. Só que não é um slime normal, galera, porque é fluffy. Isso parece corante normal, mas é corante slime fluffy. Eu tô muito animada, a gente vai ter muita diversão. É corante rosa Ó, galera, é rosa choque, é muito bonito, mano, rosa choque. E quem forneceu essas coisas pra gente... É água boricada. É água boricada. É o ativador. Quem forneceu essas coisas pra gente foi o vovô. Ele é muito legal, foi negócio do vovô. Não, eu adoro o vovô, eu amo ele. Água boricada. O ativador dessa coisa vai ser água boricada. Dessa coisa não, desse slime boricado. Água boricada. E agora vamos começar. Ô, galera, lembra daquele vídeo lá que eu fiz slime azul, meu slime bugou? Pessoal, essa slime é muito fácil de fazer. Qualquer um consegue fazer, até o Matheus. Eu não entendi. O que será que eu quis dizer com isso? Agora eu já coloquei a cola, o Matheus vai colocar. Nós falamos o que eu não faço pelos meus inscritos, né, galera? Ô, galera, a produção disse que tá bom. Pra quem... Ô, galera, a produção é minha amada mãe. A produção é minha amada mãe. Eu amo muito a minha mãe. Beijo na sua alma, produção. Beijo na alma. Beijo no coração. Te amo, produção. A gente chama ela de produção no vídeo dela. Agora, produção, o que a gente faz? Coloca o corante? Agora... Ai! Nossa, mão na cola. Nossa, aqui tinha cola, eu não notei, é sério. Que vai grudar seu dedo, Não, vai grudar mesmo, nossa. Nossa, eu não vi que tinha cola. Agora a cola já sumiu, né? Já sumiu. Agora a gente vai colocar um pouquinho do shampoo, pode usar o shampoo. Galera, isso é shampoo. Só que é shampoo pop pra fazer... Produção, é shampoo pop pra fazer slime ou qualquer shampoo? Qualquer shampoo. Qualquer shampoo, galera. Eu errei. Foi mal pelo vacilo. Ô, produção, já tá bom de shampoo? Nem vi. Já tá bom aqui, ó. Já tá bom. Esse troço mais amarelo é o shampoo. Põe mais. Já tá bom de shampoo? Aqui? Põe mais. Mais? Tá bom? Aqui? Aí eu vou colocar o shampoo. Tudo esse amarelo, bom? esse troço mais amarelo é shampoo, Põe galera. mais um pouquinho. Posso misturar agora, Tá produção? bom? Posso misturar agora, produção? Tem que misturar, né? Nossa, galera, uma das partes que eu mais gosto é misturar com esse trocinho aqui. É mó confortável. Você fica mexendo na mão, é mó gostoso. Parece que você tá mexendo em uma... Ô, galera, lembra do vídeo do boi lá funda? Não, eu gostei desse vídeo, vocês também gostaram? Eu vou deixar na descrição aqui. Mas, Matheus, não tem nada a ver com esse vídeo. No final do vídeo eu vou mostrar uma coisa que tem tudo a ver com esse vídeo. Com esse vídeo. Galera, eu acho que tem um trem preto aqui. Não, tem tipo um trem, não é trem. Tipo um trem de carreira, não é isso. É que tem um fiozinho preto de cabelo meu. É sério, isso é sério. Não, é sério, galera, é sério. Eu não tô brincando, não é palhaçada, é sério agora. Eu vi um fiozinho de cabelo. Agora nós vamos pegar É sério, galera. e bastante pra colocar na sopa. Não, mano, tá me incomodando muito esse fiozinho de cabelo. Sai daí, fio. O que você tá fazendo nisso? Ai, Não sai. ô, produção, o que tem que pôr agora, produção? Até O que tem que pôr agora, produção? Sai. Tá. Agora a gente vai pôr o hidratante que eu não pus ainda. Eu pus demais, produção. Vamos usar a pitada de A gente vai fazer só uma pitadinha de bicarbonato, que é assim, né, galera? Só uma pitadinha, como se tivesse pondo sal na comida, que é só um pouquinho, sabe? Você põe sal, a gente usa sal rosa aqui em casa. Né, Gabi? A gente usa sal rosa. Nome slime vai virar slime de cabelo daqui a pouco. Um monte de cabelo, um monte de coisa dentro dela. Mas tudo bem, é assim mesmo que a slime suja. Agora vamos Ô, galera, lembra da cola? Grudou na minha mão, olha. Grudou toda Agora na vamos minha mão. colocar a Agora eu sou Homem-Aranha, olha, eu tô cheio de teia. Vamos fazer isso. Agora vamos colocar as teias. Ai, Coisa. que
Ai, eu tô indeciso, todas as cores são tão bonitas. Ai, eu tô indeciso, todas as cores são tão bonitas, olha. Tudo choque, mó bonitão. Ai, acho que eu vou escolher azul. Azul mó bonitão, azul choque. Gabi, o que você vai escolher? São tantas cores, eu gosto de amarelo, mas dessa vez eu vou querer Rosa choque. Choque. É mó bonito, né, Gabi? Choque. Eu também gosto de rosa choque. Mas eu vou pegar o azul choque. Ó, tá escrito aqui, galera, choque. Pra quem não sabe ler, deixa o Matheusão ensinar pra vocês. Professor Matheus. Vamos colocar a cor aqui agora. Sai cor! É tipo... Nossa. Sai cor. Ô, galera, eu vou colocar esse azul choque, mas tem que colocar aos pouquinhos, tá? Eu não posso abrir essa tampona maior. É vermelho. Não, Ô, Gabi, da distância que eu tô de contato com o pote, parece parece meio marrom do contato. De contato com o vidro parece marrom, só que se você olhar melhor é vermelho mesmo. Na verdade é rosa choque. Rosa choque. Chega mais perto e você vai ver. Vamos misturar. Galera, se eu usar espuma de barbear assim, ó. Você deixa ela pra cima, mas você chacoalha bem antes. Antes você chacoalha bem. Eu tenho barba, galera. Tenho barba. Barba do Papai Noel. Barba do Papai Noel. Eu sou a Mamãe Noel. Papai Noel ficou sem barba, cortaram a barba. Nossa, galera, que engraçada essa parte. Mas vamos pôr. Galera, eu vou pôr. Não tá saindo. Au! Vou misturar agora. Nossa! Galera, lembra do slime bugado? Lembra daquele vídeo lá que vocês gostaram bastante? Deixaram bastante like. Lembra daquele vídeo que vocês gostaram bastante do slime bugado? Lembra que o meu slime bugou? Agora o da Gabi que vai bugar. Lembra que o meu slime bugou também naquele outro vídeo que eu falei que eu vou deixar Eu tenho mouse de bebê? Eu tenho. Sabe o que eu tenho? Eu tenho mãos brancas. É, a Mamãe Noel tem mão branca. Agora eu vou misturar. Clássico da Mamãe Noel, mão branca. Ô, galera, não deixa nada ficar tipo partículas brancas. Já tá bom, né, universo? Matheus, já tá bom. Já tá bom, né? É, já tá bom. O universo diz sim. Já tá bom de espuma de barbear, galera. Eu tenho certeza que já tá bom. Eu não acho, eu tenho certeza. Tem um pingo no meu nariz, né, galera? Ô, galera, descobri que o universo me tosou. Eu tinha que botar um pouco mais. Aham, qual é a tosagem? Ah, universo, certeza, universo. Ah, mas gostei da tosagem. Sempre tá fazendo trollagem com o Matheus. É, galera. Ele vai tosar a Gabi aí em um vídeo futuro. A Gabi vai pedir pro universo e ele vai tosar a Gabi em um vídeo futuro. Mas, galera, olha o que eu tô fazendo. Eu tô jogando toda a mistura em cima do negócio, não, galera? Né? Tô jogando em cima. Deixa eu fazer assim, assim, assim. Deixa eu fazer. Olha, Mano. pessoal, o slime tá ficando mó bonita. Rosa choque.
bonito, como eu falei, gente. Ô, galera, eu acho que agora tá no estilo céu. Sabe aquele céu azul quando você acorda no meio-dia? Aquele céu azul. Aquele céu azulzão lá com nuvens. Tá bem no estilo disso, ó. O branco é as nuvens, tudo de branco é as nuvens. E o azul é o céu. Tá bem estilo de céu mesmo, aquele céu. Olha. Ô, galera, olha, tá ficando muito fluffy. Eu vou misturar com a minha mãozinha junto. Se quiser que fique mais escuro, chega aqui lá e põe mais corante. Mas eu acho que tá do meu estilo, tá ligado? Produção. Eu acho que tá bom. Produção. Traz o ativador. Não. O ativador eu vou usar pra... Galera, reflexo. Quase que isso cai no vidro. Reflexo. Por que você não coloca o ativador? Por que eu não coloco o ativador? Porque não tá na parte, entende? Não tá na parte, Eu entendeu? não entendi. Ah, tá. Ô, universo, já tá na hora do ativador? Sim, tá na hora. Eu vou, ó, céu azul, Mateusão aqui, ó. Vou jogar em mim e virar o centro. Ah, gente. Peguei vocês, galera. Não vou jogar em mim, não. O Matheus... Já tá fazendo barulho, ó. Fluffy. Fluffy já tá começando a chegar no ponto, né, o O Fluffy? meu também já tá começando a virar slime. Eu vou pôr água boricada, o que a gente chama de ativador, que é água boricada na verdade. Mas eu vou pôr aos pouquinhos, porque quanto mais você põe, vai ficando duro. Daí quando você vai pondo muito. E daí... A água boricada Daí o slime não vai esticar. Daí ele não vai esticar. E quando você tentar esticar, ele vai quebrar antes. Então eu só vou colocar aos poucos. Né, universo? É, Matheus, tem que pôr aos poucos. É, eu não vou pôr muito. Eu também. Tá Você- fluffy, ó. Tá bem fluffy, hein, galera? Já faz barulhinho, vocês já podem perceber. Olha o que eu fiz, que legal. Não. Edição, volta lá naquela parte. Volta em câmera lenta. Mama, que legal o negócio que eu fiz, ó. O universo já é o ponto de mexer com as mãos? Não, Matheus, ainda não é. Ah, tá, não é, galera. Pergunta pro universo se já tá. O quê? Se já tá de misturar com as mãos. O universo já tá de misturar com as mãos? Sim. Ele atrasou, universo! Eu coloquei só um dedinho porque eu tava desconfiando. Eu já nasci sabendo, tava desconfiando, galera. Mas você falou pro universo me tosar, né? Ai, a galera, a Gabi anda fazendo tosar. Você junto com o universo. O universo bate aqui. Ó, galera, ó, já tá no ponto de mexer com a mão, ó. Ó, já tá grudando em tudo até, velho. Não, já tá mesmo no ponto de... Olha, galera. Não! Ai, sabe? Coloquei ativador demais. Não! É que eu aperto o slime, daí quando eu aperto ele sai da minha mão. Tipo, eu aperto dele e sai por aqui. Entendeu, galera? Daí ele meio que solta da minha mão e fica maior ainda. Por isso que ele tem que ficar maior ainda. Nossa, tá muito lindo. Eu vou fazer nesse pote aqui, galera. Noia, que eu tô vazio. Ui. Olha, galera. Mó legal. Linda. Não. Muito legal. É legal demais. Olha, mano. Meu slime fluffy tá lindo, ó. Estica.
Meu bugou, galera. O meu slime agora tá lindo, faz o clique. Olha. Ó. Estica. Não. Ele é muito lindo. Tão lindo. Galera, olha o meu slime, ele também é bem legal. Deu certo, eu consigo fazer slime, ó. Ó, deu certo. Minha slime. Ah, não, minha slime. Ah, ela tá aqui. Slime. Eu montei o meu slime, galera. Então, já pode ficar com inveja do Matheusão, porque ele montou o slime. Todo mundo faz slime. Eu montei. Gabi, fica com inveja. Cara, tipo... Olha, minha slime tá linda. Estica. Ela clica. Ó. Não. A slime do Matheus, olha o resultado. Ela ficou. Ela não deu certo e ele gastou. Eu vou me pegar. Pessoal, alguém jogou slime no meu rosto. Eu tive que trocar de roupa, ó. Galera, alguém jogou slime no meu rosto. Eu não vi quem foi. Mas eu vou descobrir um dia. Se vocês souberem quem foi, comenta. Sai do vídeo, comenta lá no Instagram e volta pro vídeo, tá? Porque, mano, alguém jogou slime no meu rosto. Eu não vi quem foi. Vai, a pessoa tava aqui em cima com um potão de slime azul e tacou na minha cabeça. Eu tive que trocar de roupa, ó, galera. Roupa nova e short novo do Capitão. Vamos, eu tive que trocar de roupa, então. O bagulho tá fora. Porque algum impostor, sei lá, jogou slime bem no meu rosto, né, Gabi? Sim. Tchau, galera. Tchau, pessoal. Tchau, Matheus. Beijinhos. Tchau. Beijo na alma de vocês. Beijo no coração de vocês. Tchau. Abraço no coração de vocês. Beijo na alma. Tchau. Tchau. Super tchau, Supremo. Abraço pra vocês. Ei, você aí, se inscreve aqui no nosso canal.